Estão prontos para embarcar em uma viagem nostálgica e cheia de ritmo? Porque hoje vamos falar sobre um grupo que balançou as pistas de dança com leques e ombreiras. Vamos falar de Locomia. Mas antes, se inscreva no canal, deixe um like e compartilhe o conteúdo. Ajude o canal a crescer. O som do cassete. Em 1984, na famosa ilha de Ibiza, surgia um fenômeno musical como nenhum outro. O Locomia, que ganhou fama mundial com seu estilo marcante, usando leques e aquelas ombreiras extravagantes. Eles sabiam como se destacar. A história começou de forma super casual. A princípio, era um grupo de dança de amigos querendo se divertir em uma discoteca. Mas o sucesso foi tão grande que conquistou além da pista de dança de Ibiza. E tudo isso graças àquele estilo diferenciado. A princípio, eram mais de 10 membros que dançavam com toda aquela energia contagiante, criando algo único. Claro que inspirado na dança Vogue que já existia nos Estados Unidos. Locomia, na verdade, era uma mistura de tudo: Japão, Espanha, Estados Unidos, passado, presente, futuro, rock, house, tudo isso com aquelas roupas e as cores e aqueles movimentos. O projeto era mais visual do que musical, tanto que são considerados One Hit Wonder. Eles decidiram então gravar o primeiro disco. Eles não queriam apenas a pista de dança, mas também as picapes. O grupo foi reduzido a partir de então. Foram selecionados apenas 4 membros com a estética que estava em alta naquela época: Javier Fonte, um dos criadores, Carlos Armas, Manuel e Juan Antônio Fuentes. Em 1989, eles partiram para Madrid, acompanhados pelo empresário e produtor José Luis Gil, e gravaram o primeiro álbum. Eles assinaram um contrato com a EMI e lançaram o álbum chamado Taio, que significa sol em japonês. E esse álbum foi um sucesso em todo o mundo, especialmente no Brasil. Mas vamos de curiosidade. No contrato, a gravadora fez algumas exigências um tanto peculiares. Eles queriam que a sexualidade dos integrantes fosse escondida, já que todos eram gays. E olha só, naquela época o grupo não tinha também talento vocal, mas eles não deixaram o fato de não saber cantar abalar o sonho de ser um destaque, ser um sucesso. José Luis, o produtor da banda, reuniu uma equipe de produtores e cantores desconhecidos para dar voz para o Locomia. Sim, Locomia era uma farsa. Pedro Vidal, Cristóvão Sensato e também Benjamin Barrington foram alguns dos talentosos colaboradores que deram vozes para o Locomia. O produtor e empresário José Luis era a voz principal do Locomia. Moda Ibiza, Locomia, Loco Ibiza, Locomia. Então os dançarinos apenas dublavam e dançavam. Foi assim que Locomia se tornou a banda de playback, seguindo os passos de Milli Vanilli e outros grupos do estilo. O primeiro álbum apresentava 3 singles: Locomia, Taio e Rumba Mambo. No início da década de 90, eles passaram pelo Brasil e se apresentaram em vários programas. Hoje, diretamente da Espanha, vamos receber um grupo que tem sensualidade e a garra do sangue espanhol, numa versão moderna e alucinante. Deixe o corpo mexer ao som de Locomia! No segundo álbum, intitulado Locovoz, lançado em 1991, eles aprenderam a cantar de verdade. Então é isso, no segundo álbum eles deixaram o playback de lado e passaram a cantar também ao vivo em shows. Isso mostra o mérito, o trabalho duro e a capacidade de superação do grupo. Eles provaram que são mais do que apenas
Dançarinos com Ombreiras. O álbum contou com os singles Locovox, Fiesta Latina, Niña e também Maria Negra. Em 1992 sai o álbum Party Time. E após conquistar o mundo, toda essa ascensão do Locomia chegou ao fim. Após o fim do Locomia, foram lançados 2 singles que passaram despercebidos. Após várias tentativas frustradas de retorno, com novos integrantes e até mesmo com formação original, o grupo lançou o álbum Coração, de 2001, e realizou uma pequena turnê pelo México. Apenas Javier Fonte permaneceu como membro original. No mesmo ano, eles tentaram a sorte no Eurovision, com a canção Música. Em 2013, lançaram o álbum Império, que também não teve destaque. Então foram vários membros que passaram pelo grupo ao longo dos anos, enfrentando brigas, desentendimentos, mentiras, drogas e sexo. E nos bastidores era uma coisa de louco esse Locomia. No entanto, não podemos negar que Locomia foi um fenômeno. Durante mais de 3 décadas, os vocais principais do Locomia foram mantidos em segredo para não prejudicar a imagem da banda. E isso foi revelado somente no documentário lançado em julho do ano passado. Então, se você quer saber mais sobre a farsa Locomia, assista esse documentário que está disponível aí na internet, no YouTube, você encontra fácil. Você vai saber de tudo que rolou nos bastidores do fenômeno da febre. E aí, dançou bastante Locomia? Sabia que era uma farsa ou não? Conta aqui pra gente. E quer saber por onde andam outros artistas? Ou você quer saber sobre outras farsas? Clica aqui nesse link. E eu fico por aqui, até o próximo vídeo do canal O Som do Cassete.